Porque convido o público a estar presente numa outra época do mundo e ser transferido para essa outra época e celebrar a arte circense nesse mundo novo, nesse mundo da fantasia, nesse lugar imaginário. Eu estou muito ansioso para ver como é que o público vai reagir a esta proposta desse novo circo dos sonhos. A mídia, a chamada foi assim, né? Um novo circo, porque é uma nova tenda, e um novo espetáculo, porque finalmente eu consigo o meu objetivo. Desde que eu comecei numa novela na Globo chamada Cambalacho, onde eu era um trapezista, eu queria, porque queria, tirar o animal do picadeiro do circo, porque esse era o meu compromisso, mas apresentar uma outra estética, um musical circense. Hoje o musical no teatro é uma realidade. Você vai para São Paulo, 80% dos espetáculos teatrais de São Paulo são todos eles musicais. E o circo não podia ficar de fora desse movimento das artes cênicas. Eu acho que a gente tem aqui a semente plantada, o musical circense genuinamente brasileiro, criado e realizado por uma nova geração de gente de circo.